Liguei pro rapazinho buscar o coco e até agora ele não veio, ó. Ó como é que tá os carros de coco, ó. Aquele lá é outro pé. Aquele também é outro pé lá. Olha lá. Aquele também é outro pé lá. Olha lá. Tudo carregado, ó. Três pés. Esses três pés aqui valem por 20, 30, tá? Nunca vi, rapaz, produzir tanto assim, tá? Ó. Ó. Veja bem, cara, ó, como tá carregado. Rapaz, a câmara de motoramento aí, ó. Então tá aqui, né? Então foi ligado pro rapazinho buscar o coco. Até agora ele não veio, né? Esse trabalho é burro, né? Sim. Até agora eu acho que é por causa desse corovite aí que não veio, tá? Acho que pouca pessoa tá vendendo, né? Porque é com essa birosca chinesa aí, ó. E pra atacar todo mundo, né? Ah, meu velho. Então, por causa dessa birosca chinesa aí, que o cara não. Acho que o cara não veio buscar o coco, hein? Só pode, porque senão ele tinha vindo. Tá muito carregado meus pés de coco. Ah, meu velho, olha lá. Tá muito carregado assim, tá muito carregado, olha lá. Veja bem, que lindo, ó.